Somos 8 milhões aí na música nova, fechou família, felizão, viemos curtir. Fazendo o que, amor? Isso é sensacional, amor. Não, amor, você tá fazendo pra chaminha comer. Sim. Deixa... Tudo no mundo da chaminha. Ando na quebrada, moleque, que até ontem não tinha nada. Meu pai aniversário. Ai meu Deus, tá ficando roxo e gelado. Necrosou. Gente, Paulão. Paulão não satisfeito com uma linguiça, ele vai comer. Paulão, ixi, mano. Eita. Você aguenta? A cara dele. Vai aguentar tudinho? Vai aguentar tudinho? E aí, Búzios, showzão hoje. Depois estamos por aí. Queria ver uma lancha pra alugar amanhã por aqui. Gente, pulei no mar à noite. Nossa, reconectei com a natureza. Descarreguei, né, amiga?